Excellency, the President of the Federation of Computers. Temos aí as imagens do momento em que o presidente Lula é recepcionado pelo líder indiano Narendra Modi no memorial Mahatma Gandhi. Este evento, esta visitação ao memorial, faz parte da programação da reunião de cúpula do G20, que acontece neste final de semana na capital indiana, Nova Delhi. O primeiro-ministro indiano explica ao presidente Lula detalhes do memorial. Maya
Your Highnesses and Excellencies, thank you for joining us for this special occasion at Rajghat. I will now request the leaders to kindly step forward and adjust the country ribbons on the wreaths, please. We shall now have a moment's silence, please. Thank you, Excellencies. Raja Ram Patita Pavana
Sitaram.